gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Começando aqui mais um vídeo com vocês. E hoje, gente, eu trouxe uma ideia bem legal aqui, tá? Pro canal. Olha, eu vou fazer um pocinho usando garrafa PET, palitos de sorvete, cola instantânea e cola quente, que já está aqui esquentando, ó. E EVA também, tá? Então, gente, eu peguei uma garrafa PET e cortei na altura de, deixa eu ver aqui pra vocês, 8 centímetros, gente. Cortei na altura de 8 centímetros. E também eu fiz os tijolinhos pra gente tá cortando ali. E eu tô usando EVA, gente, olha. Olha aqui quanto que eu já cortei, ó. Esse aqui vai ser o nosso tijolinho. Você também vai precisar de EVA, tá? Esqueci de falar. Olha, já cortei, ó. Esse tijolinho aqui, gente, ele tem 1 centímetro por 2, tá bom? Agora eu vou para colar o tijolinho aqui, o EVA, eu vou usar a cola instantânea, tá? Gente, eu esqueci de falar para vocês, vocês não jogam a outra parte da garrafa, tá? Porque a gente vai usar. Ó, eu colo aqui. Vou deixar um espacinho para colar o outro. Ó, deixa um pequeno espaço. Finalizei, ó, já colei todo o tijolinho. Lembrando, se você for usar como um vasinho, você tem que furar o fundo, tá? Eu já furei aqui, ó. Como eu vou usar para pôr uma plantinha natural, eu furei. Mas se você for pôr uma plantinha artificial, não precisa, tá? Aí fica ao seu critério. Agora vamos reservar essa parte aqui e vamos pegar a outro pedaço da garrafa, né? Eu cortei, vai ser o telhadinho, gente, isso aqui, ó. Eu cortei um pedacinho de 17 centímetros, ó. 17 centímetros. Agora eu vou colar o palito de sorvete, ó. Aqui no telhadinho.
Finalizei, gente, aqui a colagem dos palitos. Olha como ficou. Agora, vou usar mais dois palitos de sorvete. Vou medir aqui uma altura de 3 centímetros, mais ou menos, ó. Pra mim tá colando o palito aqui, ó. Agora é só colar o telhadinho aqui, ó. Ficando assim. Descolou aqui, ó. Pronto. Prontinho, ó. Já colei aqui o telhadinho. Agora vamos para a parte da pintura. Agora eu vou começar a pintura. Preparei uma tinta aqui. Na verdade, eu queria fazer uma tinta cinza, mas acho que eu coloquei corante demais, gente. Então vai ficar preto. Mas vai ficar bonitinho, olha. Já terminei a pintura, ficou assim, ó. Já impermeabilizei também com cola branca. Fica muito bonitinho, né? Agora eu vou pôr uma plantinha aqui e já volto com vocês. E assim ficou o nosso pocinho, gente. Olha que gracinha. Plantei aqui uma suculenta, olha. Ficou muito fofinho, gente, olha. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like, seu comentário, tá bom? Vamos interagir, gente. E é isso, espero que vocês tenham gostado.